Assistente de acusação tem perguntas. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, doutor. Só para esclarecer, é: no início o senhor disse que não tinha contato com o Lucas e com o Flávio, aí agora o senhor disse que entregava inclusive custódia para eles. Sim, doutor. Então, o senhor podia me esclarecer se o senhor tinha ou não contato com eles? É isso que eu quero falar para o senhor, doutor. Esse contato que eu tinha com eles era breve, era só o de entregar as coisas. De repassar, de repassar as coisas para eles, entendeu, doutor? Então não é contato de parar, ficar batendo papo, trocar ideia. Porque eu também não tinha tempo. Eu saía direto para a sala de artes, e da sala de artes eu ia para a minha cela. Eu também trabalhava na coordenação, trabalhando fora da unidade. Então, eu só chegava perto deles e entregava. Ó, oh, a mãe de vocês mandou entregar isso aqui, vocês, ó, oh, essa bolsa de comida, essa bolsa de biscoito, essa bolsa de roupa, e só isso. Nessa bolsa Nessas bolsas de custódia que o senhor entregava a eles? Sim, senhor. Já chegou a haver alguma Bíblia? Não tinha como não. Não recordei pelas Bíblias, sim. Não tinha. Sei. Não, porque era mais produto de limpeza, comida, produto de limpeza, comida, roupa, chinelo, camisa. Como eu relatei aqui, os produtos que o próprio Estado deficiente conosco, entendeu? Dentro das unidades. Entendi. É, é permitido esse tipo de custódia, tipo entrar por dentro, é, lá dentro, eles distribuem. É sim, senhor, é permitido. É um ajudando o outro, não? O senhor não chegou a. Depois do caso, quando eu vim de Bangu, um que ela foi lá na cadeia lá e a gente conversando, ela me explicou, tinha ido lá buscar a carta lá. Então chegou ao conhecimento do senhor que tinha essa carta. É um ajudando o outro, doutor. Essa calça, por exemplo, se o senhor me perdoa, que eu vou falar agora, essa calça que eu estou usando aqui foi um companheiro que me emprestou para eu vir depois, Porque eu estou sem calça. E com todo o respeito à Vossa Excelência, eu não ia vir aqui de bermuda, porque eu estou sem calça. A minha esposa não pôde colocar para mim. Quem só que faz isso tudo para mim é minha esposa, entendeu, doutor? O senhor chegou ao conhecimento do senhor que o Adriano foi na sua casa buscar a carta para Não. Não? O senhor não chegou a. Depois do caso, quando eu vim de Bangu, um que ela foi lá na cadeia lá, a gente conversando, ela me explicou, ela falou que o Adriano tinha ido buscar a carta lá. Então chegou ao conhecimento do Senhor que tinha essa carta. Sim, senhor, mas depois do fato do ocorrido, tanto que eu falei para ela que se tivesse mais alguma coisa, para ela proceder direto para a delegacia, para poder não trazer problema maior para ela. Porque ela não tinha nada que se envolver com o negócio de levar e trazer cartas de ninguém. Falei: ó, oh, não pega a carta da mão de advogado, não pega a carta na mão de ninguém, vai direto para a delegacia com o que você tem. Tanto que ela se apresentou por diversas vezes na DP. Pois é, é. Já nos narrou que a carta saiu das mãos da advogada chamada Tássia. É, sim, senhora. Ô, oh, desculpas. O senhor sabe por que, então, a Tássia não fez essa entrega para o Adriano e usou sua esposa? Porque eu acho que a doutora, a deputada, não queria ter contato com ela e a acusada. Aqui ela é acusada. Sim, senhor. Deputada, ela é lá em Brasília. Desculpa, doutor. É que é, acusa, que, que. é deputada, doutor. É deputada, doutor. Acusada, doutor. Acusada. Acusada e deputada, podemos prosseguir? Podemos prosseguir com o doutor Ângelo. Acusada, doutor. Deputada ela lá em Brasília. O senhor está enganado, o senhor está enganado. Estou enganado, não, doutor. Aqui ela é acusada. Ela é ré. Excelência, de qual forma eu posso me pronunciar, excelência? O senhor pode continuar, por favor. Então, o que, que acontece? Segundo chegou a minha informação, doutor, que ela não queria contato com outras pessoas e não ser minha esposa, entendeu? E esse Valdemar, ele era chefe do grupo de roubo de Israel. É um grande líder. Ele foi um grande líder de crime de extorsão. Então, por causa disso, por conta disso, ela sempre falou que que nunca quis contato com outras pessoas, a não ser ela, minha esposa. Não queria falar com mais ninguém, ter contato com mais ninguém, porque ela teria medo de pessoas de outro, de outro, assim, de cadeia fazendo contato com ela. Aí, esse Valdemar é um elemento de alta periculosidade. Por quê? Porque se o senhor colocar aí na internet, vai ver que ele fugiu do carro do sói. Um elemento para fugir de uma viatura do sói não é brincadeira, não. Ele tem que ter disposição para isso. Então, no seu caso. Tassi e André eram amigas. Não, ela se conheceu porque saíam juntas no mesmo horário, mas os pátios são diferentes. Saiam juntas da visita, o senhor diz. Isso! Porque quatro horas da tarde acabou a visita do pátio. Acabou a visita da área técnica, ou seja, ela se encontrar na portaria para entregar a carteirinha e ir embora. Muitas das vezes aqui saiu um pouco antes. Como as nossas, às vezes saíam um pouco antes para não tumultuar muito ali na frente, mas todas se encontravam lá fora porque é de praxe. Entendi. Sem mais, Excelência, a, a defesa do réu tem perguntas? Com a palavra, a defesa do réu, doutor Carlos Melo. Marcos, boa tarde. É, como é que você conheceu o Lucas e o Flávio na unidade? Trabalhava ali na área técnica. Quando eu estava trabalhando ali na área técnica, o Subtenente Jonas, que é acusado, né? negócio de mataganço em queimados, um subtenente que até já trabalhou comigo e quando ele veio preso, ele e minha esposa fez a mesma coisa por ele. A família ia lá em casa, minha esposa levava as coisas para ele, levava para mim, eu entregava para ele, porque além de ser um subtenente, ele era meu amigo, então minha esposa levava as coisas para ajudar ele. Foi quando ele pegou, estava conversando com o Lucas e com o Flávio lá na hora do pão. Aí ele me apresentou e falou assim: Siqueira, tem como tu me ajudar igual com os garotos aqui? Falei tem sim pô não tem problema não aqui tem que ajudar cara tem que ser um ajudando o outro pô e como eu falei para vossa excelência essa calça aqui se o rapaz não me empresta eu vinha para cá de bermuda é você saberia me dizer se quem teria interesse na carta que entrou nessa unidade que por que você nega que parece que você não entrou com essa carta você não teve acesso à carta olha só para mim depende muito varia de quem estaria preso com ele lá, porque se ele oferecesse um serviço, prestasse igual tinha o colega lá que era o Jefferson Araújo, né? Da chacina da Patrícia Cioli, já era hábito dele ele oferecer os serviços dele, porque ele tem uma empresa de segurança. Então, ele tem uma empresa de segurança. Todo mundo que tem uma bagagem e ia para a galeria A, ele oferecia o serviço. Isso era normal e de praxe em tudo, pô. Tá precisando, quer, eu boto alguém lá na firma. Então, se ele fizesse isso, poderia ter interesse ou não ter interesse. Tanto que, né, que ele casou com uma guarda dentro da unidade Bangu 9, né? A que trabalha na portaria. Então, algumas regalias que foi dada a ele foi que tinha uma guarda que era elite do Bangu 9, que se tornou esposa dele trabalhando ali, pô. E agora, atualmente, eu tive o desprazer de saber que a mulher dele ame tentou ameaçar a minha esposa dentro da unidade. Eu achei aquilo um absurdo. Ela ia lá e mandar a minha esposa ficar quieta, tacar algumas coisas na cara da minha mulher. Como é que é isso? Qual o, qual o interesse? Eu ia lá fazer isso, lá, no, lá na unidade da minha esposa. Eu pensei que, que pelo menos ela pudesse considerar o marido dela e me considerar um pouco. Por eu já ter ficado preso com o marido dela. Ela chegar lá e perguntar se minha esposa precisa de alguma coisa. Não é tacar um monte de coisa na cara da minha mulher e mandar ela ficar quieta. Por quê? Ela está sendo mandada por alguém? É isso? Para tentar calar a boca da minha mulher, é isso? Marcos, é... entre o período de agosto de 2019 e setembro de 2019, você recebeu visita de algum advogado para fazer algum tipo de oferta, para propor alguma coisa? Advogado que me ofereceu oferta. É. Que insistiu em alguma coisa no sentido da carta? No sentido da carta? É. Não, não. Você tem costume de andar com Bíblia dentro da unidade? Não. Eu sou evangélico, mas não tenho o hábito de andar com Bíblia geralmente. É, eu tenho minha Bíblia no meu, nos meus aposentos para mim ler, para pra eu fazer o que eu tenho vontade de fazer. Quanto tempo de convívio é, nesse contexto que você faz, que você nos contou aqui, é. Você tinha de... Com o relacionamento de Lucas e Flávio na unidade, você consegue precisar tempo? Precisar tempo não tem como, mas dias a ah, meses, tipo um mês, dois meses, mais ou menos. O Lucas e o Flávio se relacionavam com as outras pessoas na unidade? Várias, porque a galeria A ficava aberta, eles transitavam normalmente, as celas ficavam todas abertas, eles transitavam lá um monte, entendeu? Inclusive, existia uma cela só de faxina dentro da galeria A. Não era só eu faxina na unidade. Existia uma cela de faxinas dentro da galeria A, que possivelmente fazia tudo o que eu fazia e que tinha até mais acesso às unidades do que eu. Tem uma pergunta aqui a respeito da unidade: o Flávio e o Lucas ficavam soltos na galeria A, do Confere Matinal, ó. do Confere Matinal até o término. Muitas vezes eu passei e eles estavam sempre transitando no banho de sol. Não tem como que a minha galeria é muito distante, é no final da galeria, perto da dispensa. A minha galeria A, G e H. era no PO, era no final do... da galeria do Bandeira Estampa. Você, porventura, se reuniu alguma vez com o Lucas na biblioteca? Não, nenhum momento. A única vez que eu falei com ele foi dessa vez que eu vi ele meio esquisito ali no perto do pátio, ali meio puto ali. Foi quando eu cheguei perto do Lucas e falei: Porra, Lucas, o que, que tá vendo aí, rapá? O que, que tá fazendo aí, rapaz? Está meio bolado aí um com o outro. Aí foi quando foi mencionado aquelas palavras aí que eu falei aqui. Sem mais, excelência. As demais defesas têm perguntas? Sim, excelência. Bom dia, Marcos. Bom dia, doutor. Quanto tempo você está encarcerado? Vou fazer 16 anos agora de, em março fazer 16 anos, 16 anos. E na classificação, qual a sua classificação no sistema e na unidade penitenciária? Eu sempre fui artista plástico, sempre trabalhei com arte, fui desenhista, Tenho alguns cursos técnicos de onde eu trabalho, mas hoje a minha classificação seria caso eu resolvendo aqui isso aqui e não tomando nenhuma punição, que aqui eu não perco meus três anos e meio de remissão, porque eu tenho ainda três anos de remissão. Inclusive a senhora até me perdoa citar o nome da minha doutora Daniela lá né eu agradecer ela porque por ela me acompanhou muito tempo no batalhão policial prisional por tantas vezes que eu fui perseguido naquela unidade ela lutou por mim bastante naquele lugar ali e Marcos começa a chorar novamente, e passa o resto da fala com a voz de choro. quanto de injustiça eu sofri naquele lugar fui uma pessoa doutor me ajudou muito. Então, doutor, o meu comportamento até hoje foi excepcional. Se eu perder essa minha remissão de 16 anos, eu perco 3 anos da minha vida preso. Porque 16 anos com 3, 19. Ainda vou ter que tirar mais 11 anos que eu posso estar trabalhando. Então, os seus benefícios foram todos eles suspensos. Todos. Então, vamos lá. É, você falou que através da da imprensa, a unidade prisional pegou e te levou diretamente para Bangu, para Bangu 1, sem nenhum, ou, sem nenhum ou algum tipo de esclarecimento, nenhum tipo de conversa. No momento da sua oitiva em Bangu um estava presente o chefe de segurança, Max Você se sentiu constrangido? Eu me senti um pouco constrangido, porque quando eu saí do Bangu 9, quando eu estava na fila, que ele estava me tirando do Bangu 9, ele falou assim... Um mês é só o começo. E a sua defesa técnica, que teve é, teve dificuldade para falar, para peticionar, ou foi algo normal, ou houve alguma discussão? Eu me senti, doutor, sem defesa. O senhor até me desculpa, eu achei que naquele dia o senhor tinha, tinha que ter me encaminhado à delegacia, fazer uma revista, alguma coisa, porque a minha defesa foi cerceada. O senhor não, te, não teve direito nem de me falar. É... É um procedimento administrativo que ela exige, tem que ter um psicólogo, um psiquiatra, guarda, escrivão. E a juiz interrompe. Mas doutor, o que, que tudo isso tem a ver com os fatos? Não, Excelência, é só que a conclusão é o que eu preciso trazer ao conhecimento do juiz e algumas pessoas para poder entender que poderia ser a outra pessoa, o autor dos fatos em relação à carta, sem ser o Marcos. Então, o que eu eu tô, que eu queria levar tudo isso é que existe um uma a juiz interrompe, doutor, mas é o que concerne as perguntas. Nós não estamos em alegações, né? Uhum, então a pergunta é, por que você no papel tomou quantos dias no papel e quantos dias de punição? No papel eu tomei 30% e 80. E você ficou quanto tempo? Eu fiquei 35 dias em Bangu 1, Quando eu saí de Bangu 1, me levaram para Joaquim Pereira, que é o atual. O atual unidade que eu tô hoje me deixaram mais 30 no isolamento dizendo que os 30 de não serviam para nada, então você ficou 65 dias, correto? O que que fizeram com seus pertences? Ha, até hoje eu não sei. Vou pedir para o senhor para poder verificar para saber, doutor. Eu vou ter que encerrar as perguntas. Tá, já foram feitas 13. Tá, ah, é igual, mas vamos lá. Quem é Jefferson Araújo? É um ex-policial que ficou preso. Já falou, doutor? Da chacina da doutora Patrícia. Já falou. Adendo. Patrícia Cioli é um caso que tomou proporção nacional. Era uma juíza da terceira vara criminal de Niterói. Era colega da juíza Neari. Então você acredita que você está nessa situação por vingança? E se você acha que sim, quem seria essa pessoa que está se vingando de você? Para mim, Rocha, que é o diretor e não dá para entender os outros nomes, e o chefe de segurança, que é o Ed Max. Por que eles fariam isso? O próprio Jefferson, que ele sabe que eu tive uma discussão com ele por causa que ele tinha um informante do Rocha dentro da cela dele na galeria A. Quem é esse Rocha, afinal? Se ouve falar, mas ele tem poder para tirar um preso de dentro de uma cela e levar para um outro lugar e como? Ele tirou diversas vezes, tirou o Lucas, tirou o Valdemar, e como ele me tirou e me deu 10 dias de verbalmente. Eu nunca vi aquilo na minha vida. Ele puniu 10 dias verbalmente, porque o Lucas escreveu um bilhete com o meu nome. O bilhete foi achado lá com o meu nome. Agora encontram um bilhete com meu nome, eu vou ser punido. Se alguém escrever aqui uma carta com o meu nome, vão punir a mim? O Rocha tirou Lucas e Valdemar de dentro da cela. Ele tinha esse poder. Ele chegou a fazer isso? Não, eu não tenho como comprovar que ele tirou o Lucas e o Valdemar no mesmo momento. Ele chegou lá e tirou o Valdemar, chegou outra hora e tirou o Lucas. Chegou outra hora e tira quem ele quiser, a galeria é dele, e é ele que manda. O Valdemar é casado com a Tássia? Correto. Tássia entregou a carta à sua esposa? Correto. Do lado de fora da unidade prisional? Positivo. Então você atribui que tudo isso foi uma vingança dessas pessoas contra o Senhor? Correto, até porque outros fatos aconteceram que eram coisas absurdas que eles praticavam. Excelência, sem mais. Alguma outra defesa tem perguntas? Não? O senhor quer acrescentar alguma outra coisa que não tenha lhe perguntado pela sua defesa? Suplico a vossa excelência. Eu suplico a vossa excelência. Acredito na justiça, Excelência. E eu sei que tem uma criança de quatro anos que está sem passar o Natal e o Ano Novo, sem pai e sem a mãe. Ok, então está encerrado o interrogatório.